Oi galera, aqui fala o Léo de novo. E eu já tô mostrando, agora eu vou mostrar para vocês o meu cachorro. Robin, vem cá. Vamos gravar um vídeo aqui, ó. Aqui ó, vem aqui ó, vem aqui ó. Olha a cara dele, cadê? Vem aqui. Ah, ele não quer mostrar a cara, vem aqui ó. Fica aí ó. Fica aí. Ó, não, ó você aqui ó. Tá com medo de você? Aí não quer mostrar a cara dele, então. Mas, vocês querem que eu faça outro tipo de vídeo? Nos comentários, se vocês querem gravar outro tipo de vídeo, deixem no comentário. Nos comentários. E, desculpa aí.